bagulho, mão pra cima, energia pros MC. Vamos fazer mais bonito aí. Ei, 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 quando eu dizer mata você, dizem eles, mata eles, mata eles. Quando eu dizer mata você, dizem ele, porra, mata eles, mata eles. Mata ele, o Leozera me matou, mas eu voltei tipo reencarnado. Mas você tá fudido porque eu vou te matar. Eu morri no caso, mas voltei 100 vezes mais pesado. Claro, tá ligado, irmão, não preciso de nada. Só preciso de mim, manda simplicidade, tá ligado, irmão. Eu tô buscando a vida maluca, eu tô atrás da minha liberdade de volta. A favela na mesa de autópsia. Eu não quero rimar só pra prevalecer. Quero rimar muito além de lepo, lepo. Eu quero tipo assim, florescer o jardim da poesia, da rima, energia divina que logo te guia. Fazendo som, vamos ver se o Al-Qaeda consegue mandar ela nessa poesia. Na mata, na palavra, tá ligado? Falta a casa, tá pensando que é foda. Então já toma na calcada, alca da palavra, nada. Todo mundo me te mata, tá pensando que é foda. Desse vídeo você anasta. Prata, ouro, letra, volta. Eles perguntaram um pouco da minha revolta. Letra antiga, cravando a memória. Al-Qaeda que se foi, já tem entrando pra história. Calma, criou, pode até falar que você foi o motivo do Leozera tá aqui. Mas eu sou o motivo da palavra reencarnar. E o motivo do sucesso incluir como MC. Como MC, é claro que eu não tô equivocado, muito menos eu não sou manipulado. Pois o provo que não tem conhecimento da história é como se vivesse no presente, só que no passado. No passado, tipo, mesmo andando no escuro. Tá ligado, irmão? Eu volto aqui, já não anulo. Quando eu tô rimando mesmo, eu tô botando nos maloqueiros, nos favelados e também lá nos caras do submundo. Tá botando nada, todo mundo tá olhando em cadê quebrada. Sua lente de contato já não mostra nada. Me avisou pelas esquinas, já tá avançada. Pega, pega na novela, olha quando eu tô. Tô gerando muito cash, já também meteu. Já passamos do bagulho, o bagulho lotou. Todo mundo na batalha quando vê é porra. Ah, você falou da mente de contato, mas quando vou tô fazendo contato é com o mundo e o espaço sideral. Quando você tá mantendo contato é no Facebook, zap zap, deu contato é virtual. Tá ligado, mano, que eu rio. Tava do outro lado, agora já tá inspirado. Ele morreu com Leozera, mas é tipo um faraó. E aqui no antigo Egito ele voltou reencarnado. Então Deus perdoa os meus inimigos. E meus inimigos entenda a canção. É porque pra cena continua ativa. E a cada take manda o coração. Tá pensando foda, olha a reação. Se me desculpa, filho da letra, cê sabe. Eu me viro um contato, tô pensando Nirvana. Seu maior contato é quando alcança hype. Quando alcança hype, nada que manda um irmão. Aqui não tem nenhum hyper ativo. Quando eu tô rimando na realidade, mano, eu tô bem ativo. Na realidade, mano, eu tô buscando tipo o divino. Eu nunca no material, tá ligado? O maluco se liga na fita. Junto eu e o Al-Qaeda fizemos rima. Tiramos a mola de Brasília. Tirou a mão de Brasília? Não tirei. Tirei minha vida, eu também tirei as leis. Olha a corrupção dessa porra, eu não falei. Só tirei o meu amor e do coração pra vocês. Olha como fala, desculpa filho, só reparte. Esquece o replay e foca a porra da arte. Tu tá ligando, filho? Esquece o problema. Tirei a mão do Brasil e se trocou na cena. Barulho para os MC. Direto. É round a round, é round a round. Pode vir no beat. Foi eu que não avisei pro DJ, mano. Acontece, acontece, carioca. Vai, rapaziada, pesadão. Ei! Não, mano, é a primeira fase agora. Certo, família, vamos fazer round a round. Momento de votação, atenção de todos. Barulho para quem gostou da rima do MC Al-Qaeda! Barulho para quem gostou da rima do MC Griot! Bem amei, hein? Griot! Al-Qaeda! Aí, jurados, 3, 2, 1! Empatou tudo. Vai ter que ser a mão. Rapaziada, levanta a mão quem gostou da rima do MC Al-Qaeda! Começar aqui pelo irmão, começar aqui ó, pelo carioca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 26, certo? 26, 27, 28, 29, 30, certo? Levanta a mão quem gostou da rima MC Griot! Começando por aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Deu MC Al-Qaeda, 27. MC Al-Qaeda, 1 a 0, certo, família? Al-Qaeda terminou, Al-Qaeda volta. Aí, levanta a mão geral pra passar aquela vibe dos MCs, aí demorou. Isso é batalha do museu que é minha favela, Ana! Eita, caralho! Mais um! Eita, isso é batalha do museu que
na favela, ama. Eita caralho, eita desgrama. Eu me lembro o momento que eu posso cantar. Não envolvi a moça, cantava o amor. Pra aquela grana não poder chegar. Olha o porquê da minha palavra contra água. Eles perguntaram o porquê da minha rocada. Olha o porquê falou nada com nada. Toda mitologia tem ensino da palavra. Olha a cadabra, coisa de cara. Mais cinco chutes, fala, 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 tosse. Eles perguntaram o porquê da minha cabraça. Eu tava emocionando esse menino, meu amigo. Tá ligado, tipo to, co, co. Tipo madeira ao redor, só, só. Você fala que tá valendo no maior. Mas o tempo que você varia, eu volto no pior. Favela, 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 favela. Tá ligado, mano, que a vida não é bela. Muito menos pra quem mora na favela. Então, tô fazendo a rima mesmo. Hoje, o alguém da bagunça aposenta. A passagem é 7 contas. Então cê tem que fazer vale a pena, irmão. É, o tempo acaba contigo, demorou. Irmão, aqui eu logo sobrevivo. Porque eu saio da zona de conforto. E agora, igual a frente, eu tô na zona de conflito. Mas tem várias referências mesmo. Volante de ocorrência na favela com frequência. Por causa dos boy que fica controlando a legislação. E também toda a presidência. Mas não dá pra ficar falando merda quando tu tá alinhado com o universo. A diferença é que eu vou fazer protesto enquanto esses MC fica mesmo só lá. Não levo, levo, eu não quero que você cante pra mina rebolar. Quero que você comece a cantar pra quem sabe os irmãos começa a raçar. Ó o cara vem do Goiás, meu filho, agora eu vou lançar, falei. Vim de lá enquanto eu revivido que eu tô enrolado. Quanto e falei, me apaixonei. Olha como eu tô, pega referência nessa reverência. Pede reverência, me desculpa, filho, essa sapiência. O motivo da tua rima não é um modo inteligente. Ah, coquetel no MC Alcali, depois coquetel na tropa de choque. Quando você tá rimando, aparece o meme. What the fuck? Quando eu tô rimando, eu tô colocando minha vida. Tô colocando minha vida e aqui é o itinerário. Caralho. Terceiro! O quê? Demorou, registrado com vocês, terceiro jurado, 3, 2, 1. Terceiro round na casa, solta o beat para o Inter MCs. Bolsonaro levou facada e foi bagulho interessante, o que que nos correu? Depois disso foi eleito, isso sim que foi irritante. O que vocês querem ver? O sistema é louco, o sistema conspira. Caralho, mano, aquela facada foi de mentira. Mentira, e a rima que é da quebrada. A facada foi de mentira, tipo a rima do Al-Qaeda. Mas aqui eu não tô pra ser melhor que ninguém. O rap vai muito além que corrente, nota de 100. O rap é pra tirar os irmãos lá do poço. Aqueles irmãos que me matam sem almoço. Caga a boca aí, meu filho, larga de ser delinquente. A corrente do pescoço é diferente da sua mente. Tu tá ligado? Você fica aprisionado. Esquerda e você tem um paca de favelado. Fala de facada, a minha letra tá na pista. Punchline nessa cara com seu ato de fascista. Olha como eu tô, calma pra respirar. Levanta o mic, é inteligente sua cara pra enfrentar. Nada, irmão, eu não quero ser mais um colonizado. Antigamente comprava os vídeos com espelho. Hoje é o povo com um carro comprado. Tipo assim, manipulado. Você tem que consumir, tem que ser um alienado. Você tem que consumir, tem que ser alienado. O MC que não conhece o lado é de nós, vem do desqualificado. Eu olho o remix e pode pau. Tô na câmera de Matrix com efeito pra lançar. É Matrix, tá ligado? Eu tava lá e eu sobrevivo. O problema é que o poder quer matar todos os nativos. Porque eles têm conhecimento da vida sem ilusão. Conhece o universo, a natureza e a dimensão. A natureza é a dimensão. E cada qualquer evolução se transcender é o motivo do equilíbrio e evolução. Desculpa, né, meu filho? Tu não entende, pega a palma. E todo fogo na Amazônia volta em forma de carne. Quem nasceu pra ser cacique nunca vai ser pajé. E quem nasceu pra ser pajé não vai ser cacique. Assim que é, assim que eu rimo na fé. E rimo até amanhã. Sem talismã eu aprendi das antigas com xamã. Quem nasceu pra ser cacique não nasceu pra ser pajé. Todo mundo escolhe esse lado e você nasceu pra ser mané. Desculpa, né, meu filho, sou Gabriel Pensador. Essa fórmula da paz até Racionais hoje cantou. Barulho para os MC! E aí, Mep, mais barulho aí pros MC, pô! O bagulho foi sincero,
momento de votação, só um passa, certo, família? Barulho para quem gostou da rima da MC Al-Qaeda! Barulho para quem curtiu a rima do Griô! Para confirmar, Griô! Al-Qaeda! Tá dando um pouquinho mais Griô, mano. Jurados 3, 2, 1. Ambos Griô na próxima fase.